cavalgando por cima de mim, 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 Então, gente, nós estamos aqui. Acabamos de entrar no bairro dos Menzenga. É, meu parceiro, tá ligado? É, bicho, é gatão aí, ó. Salve, suave. Você é de onde, nego? Sou daqui mesmo. É daqui mesmo? Ah, tu tá suave mesmo. Viveu. E as novinhas aí, mano? Como que tá? As gatas aqui, velho. É, várias gatas? Quer pegar alguma, hein? Um selinho? Claro, né? Tá ligado? Tá ligado? Eu não tô ligado, não, mano. Sou bebê. Você vai ter que me ajudar a fazer umas cantadas aí. É? Umas gatas. Tá ligado nos esquemas já? Tá ligado, né, filho? Bosta. Liga, como que é seu nome? Bia. Ó, de 0 a 10, que nota você dá pro bichão aqui, ó? 6. 6? Ah, mais ou menos, é. E assim, ele vai te passar uma cantada. Se você gostar, você dá um selinho, ou pode ser algo mais. Entendeu? Então vai. Então vai. Olhando para os olhos da novinha, passa a sua cantada. Que atitude, cara, tá com vergonha? É, hoje é seu aniversário, ela falou. Vai. Vai, olhando pra dona novinha, passa a cantada. Hoje é seu aniversário? Não. Você tá de parabéns, hein? Obrigada. Ela... Ah, ela gostou! Ah lá! Ó, ah, vou estar de parabéns, hein? Você acha que merece um selinho? Não. Não? Então pode dar um abraço, então. Um abraço. O inimigo usa forças que oprimem, oprimem. Era, era! Vai, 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 vai! Vai! Aê! Tá! Aê! Caralho! Agora! Você é doidão, mano! Você é o bichão mesmo, hein? Acabou com a minha. Toca mais aí! Vira! Vira! Valeu, nego! Tá salve, daqui é meu! Vamos procurar uma novinha pra ele aqui, ó! De 0 a 10, quanto você dá pro bichão aí? Não, é parceiro! 10. É parceiro? É parceiro? Que pena! Que nota 0 a 10 você dá pro bichão? Oi? De 0 a 10, quanto você dá pra ele? 7. Quê? 8. 8! Ai, bichão! Manda uma cantadinha nela. Olhando para as da novinha, passa sua cantada. Moça, tá com problema na boca? Não. Por que tá longe da minha, então? Ah, ela gostou! Lá. Você achou da cantada? É, foi bom, mas já ouvi. Hã? Já ouvi. Já, não, é bom você já ouvir, mas você gostou. É. Você acha que merece um selinho? Merece. Merece, então vai. Selinho de 3 segundos. Ah, não, não. Muito. 2 segundos. 2. Então vai. Pode beijar. Eita, André! Eita! Eita, André! Selinho de Fortaleza. Ô, amiga. Ô, não era só um selinho, bro? Bom demais. Ah, bom demais, danadinha. Sério, mano, o bagulho tá pocando mesmo, as novinhas que estão passando aqui. Vamos passar aqui, oi! Ei! De 0 a 10, quanto dá pra ele? Um 5. Por que um 5? Porque você é feio. É. Tira a máscara, bichão, vai! Ê! Ah, a boquinha dele segue agora. Um 4. Nossa! Ah! Ah! Não, mas é o seguinte, ele vai te passar uma cantada. Se você gostar, você dá um selinho, um beijo na bochecha. Um selinho. Um selinho. Ai, novinho, hoje é seu aniversário? Não. Porque você tá de parabéns. Ah, tá de parabéns! Você achou da cantada? Legal, gostei. Você acha que merece um selinho? Um selinho. Então pode dar um selinho, não, um selinho de 2 segundos, eu vou contar, vai. E aí, bichão, só tomando minha? E aí, suave, bichão? Ei, mano, você quer pegar uma novinha mesmo? Quero, tem que arranjar uma mina. Na sua frente. Essa aqui? De colete? Pode andar. Tudo bom com você, amiga? Tudo ótimo. Seguinte, o bichão... Pera aí, o bichão... Ele vai te passar uma cantada. Se você gostar, você dá um selinho... Pode ser um selinho na bochecha, entendeu? Um beijo, pode ser? Tá bom. Então vai. Olhando para as da moça, passa a cantada. Ajuda aí. Tá bom, Então fala do seu coração pra ela. Tá. Então vai.
Eu tô segurando, pode falar, Nil. Você é muito linda, eu queria te beijar. Ah, isso eu só sabia, né? Mas, cadê a contada? Nossa, tá bom, olha, eu vou chamar a outra, então, calma aí. Eu não sou. Eu não, você não é farofa, mas eu queria passar minha linguiça. Acabou com tudo! É horrível, é horrível, é horrível, é horrível! Se você esperar pegar alguém com essa cantada. Lamentável! Você acha que ele merece outra chance? Hã? Você acha que ele merece outra chance? Não entendi. Você acha que ele merece outra chance? A última chance. A última. Não, só pra começar, agora a gente velha, né? Só pra começar, assim. Então pode dar um abraço então nela. E aí, mano, a Vitória, de boa? Passando a fumacinha. How are you tonight? Não, o bagulho é não sem drogas. Entendeu? Isso mesmo, só. Ei, Vitorinha. Derrubou tudo aí, parabéns. E aí, barulho, como que tá a vida, parça? Tava com saudade de você. Olha, tá bem. E aí, bichão, agora você tá namorando, como que tá a vida? A mulher tá lá, ó. Ó a vida. Ó, vamos fazer a transição, vai fazer assim, joga a câmera e vai chegar nela. Vamos lá, mostrar o Mose. Vamos lá mostrar o Mose. Ó, o Mose. A entrevista com o Mose. Ó, Mose. Fala, senhora. Olá, tudo bem? Tudo bem. Calma, senhora. Já chega seu momento, tá bom? Pode falar agora, senhora. Ok. Fala um pouquinho sobre você, sobre o seu trabalho, a sua vida. É mesmo, né? Fala um pouquinho sobre você. Senhora, fala um pouquinho sobre você, seu trabalho, sua vida. Fala o quê, filho? Fala. Fala o quê? Não, pera, pera, o que você faz? Meu nome é Bárbara. Obrigado, a entrevista foi boa, tá bom? Acabou aqui. É o seguinte, desde quando você conhece o Carlos? Faz 2 anos. 2 anos? E é o seguinte, o que você viu nele que você se apaixonou? É que gatão. Tem que falar mesmo? O quê? Mas pega um pouco mais, acho que é família e friend. É, o caráter. Ah, o caráter. O caráter. Aí! Olhando para a novinha, passa sua cantada. Amada. Se beleza fosse bosta, você andava toda cagada. Não, não. Ela gostou! Não. Não? Não, amor. Mas assim... Dá um beijinho, mesmo assim. Ah... Ui! Isso é língua? Olha lá. É... Ih! O amor é lindo. Da horinha? Fica ele flando e ele flutes. Não entendi o que ele falou. E aí, Manoel, de boa? Manoel também tá com o Mose! Opa, boa noite, tudo bom? Opa, tudo calma, bem? Eu sempre entrevisto o Thiagão, encosta. Tá bebendo escondido, vocês viram aí, ó, né? Você tá enxergando... Ele tá sem óculos, vocês sabem que ele usa óculos de garrafa. Você tá enxergando quantos dedos aqui, ó? Ó, 6 não, porque tem mais um aqui, mais 7. E aí, como você tá? Tá suave? Quanto tempo, pai. Mano? É, pai. Ele só cola no DR agora, né? Você tá cortando muito o cabelo dele? Tu, quer dizer... Ah, eu cortei. Carequinha. E aquele efeito lá? Deixa eu fazer um carinho na sua cabeça. Cadê sua namorada, Thiagão? Minha namorada, eu tô namorando com todas, tá ligado? Você veio com quem aqui hoje? Hã? Veio com quem aqui hoje? Com o cameraman. Só com ele? E com sua namorada? Você tá namorando! Ah, agora não faz sentido. Ah, felicidades, olha, né? Esse daqui é meu parceiro Clio. Olha aqui, ele mora perto de vocês, São Bernardo também. É, pelo lado. E ele... Pode gravar ele? Ele gosta de tromar na traseira. O quê? Salve, rapaziada. Thiagão. É o canal mais estourado aí, ó, que tamo tem. Junto com o Raul, ó. Fala aí, você não é o mais estourado que tem no momento? Não, acho que não. Falei, acho que não, você é louco, mas tamo junto. E aí, bichão, de boa? Você que é o namorado da Aninha? Sou, tá ligado? Ô, bichão, agora eu quero te fazer uma pergunta. Como você vai conquistar o coração dela, cara? Mano, foi muito simples. É muito simples, é muito simples. Apenas cheguei nela, daquele jeito envolvente, aconteceu. É? Teve que acontecer. É, como que ele conquistou seu coração? Eu nem vou contar, é segredo. Ó, olhando para a novinha, passa essa cantada. Ah, não começa. Então beija logo. Aê, beija. Aê, amor, é tão lindo. Tá ligado? É nóis. Pegou, mano, eu sou desprevenido, cara. E aí, Mandela, de boa, meu parceiro? Suave, vai, Mandela! Vai, Mandela! Vai, Mandela! Eu tô loucão! Ai, ai! Loucão, tô doidão! Primeira vez no canal do Thiagão, só churrascão! E aí, bichão? Como tá as namoradinha? Então, tá ligado? Tem uma novinha ali. Tá querendo, mano? Tô. Bora chegar nela. Vamos, vamos. Ah, gostou! E aí, novinha?
De 0 a 10, quanto você dá pra ele aí, ó? 9. Ah, nossa, 9, tem que ter tadinho. Ó, é o seguinte, ele vai te passar uma cantada. Se vocês gostarem, vocês dão um beijo. Tá bom. Então vai. E novinha, você gosta de churrasco? Sim, por quê? Que eu tô louco pra ser seu espeto. Ela gostou. Acho que merece um beijão? Sim. Beijão, beijão. Aê, como é bom, ó. O amor. E o churrasco? O amor, churrasco. Menorzinho curtindo o baile, né, menor? De boa? Tô de boa. Você é de onde? De Limeira, SP. Nossa, veio lá de 019, bichão. Aham, vim. Você tem quantos anos? 13. Tá vendo, rapaz? Ele pergunta, ai, 13 não pode ir? É claro que pode, né, menor? Claro que pode. E a namoradinha, como que tá? Tô sem nenhuma. Tá ligado? Quem quiser, como que é seu nome? Caio. Hã? Caio. Tá vendo? O Caio tá precisando de uma namoradinha aí, 13 anos. Ele tem pegada e beija gostosinho. É verdade. Vamos dançar, o povo tudo dançando ali, ó. Muita diversão, vocês podem ver. Vai, vai, vai. Toma tapão, vai. Você tá achando do baile, cachorro? Só olha o baile aí como tá, esquece. Voltou o baile, né, fi? Acabou, fi. Tá comendo, fala tudo. Acabou, fi. Dia 15 tem mais aniversário do homem. Dia 15, ó, ó, vapo, vapo. Esquece. E aí, mano Henrique, como tá as namoradinhas? Tô casado, velho. Quer dar um recado pra sua namoradinha lá, sua casa? Tá chegando aí, tô casado, o bagulho é louco. Ah, bagulho. Ixi, ó. Olha lá, ele, olha o bagulho é louco. É. Tá gostosinho, né? Quadro dos beijinhos já. Já, pô, né, maluco? Fala aí. Boa nada, ninguém me quer, não, pai. Vou arrumar as novinhas pra você, falou que só beija fora da câmera ele. É, tá ligado. Não quero ser processado. Aguentei, Guzão, foi mal. Toma. Ai. Toma. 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 Eu não sei dançar. Eu não sei dançar, moço.